echoes on the bedroom floor. These quiet eyes are spinning in the dark. A secret wish that none will know. She keeps it locked up in her pale heart. Tudo bem com vocês, cara? Ai, gente, tô tão feliz que você clicou nesse vídeo, que você tá aqui comigo. Tô eu aqui, ó, parecendo um maluco dentro do meu banheiro. Pra você que não me conhece, eu sou a Léo Kim, sou a louca das plantas. E no vídeo de hoje, minha filha, eu vim falar sobre ela. É uma das minhas plantas favoritas, que as outras não escutem, segredo. Mas essa daqui foi uma das primeiras plantas que eu tive contato quando eu era assim mais novinho. Não tem muito tempo. Gente, tem o papel higiênico que é, mas eu só tô no banheiro porque tem que ter o papel higiênico mesmo, né? Uma das primeiras plantas que eu tive contato quando eu era adolescente é a violeta, e me apaixonei pela violeta. Vou contar pra vocês por que me apaixonei pela violeta. Lembra aquele seriado que tinha da Angélica na Globo, Caça Talentos, alguma coisa assim, que tinha as tias dela, bruxas, tinha a Violeta e tinha a Margarida? Se você conhece, se você assistiu, minha filha, ó, tu já pode ir lá pra fila pra tomar a vacina, porque você é do grupo de risco. E aí me apaixonei por essa planta aqui. Aí fui no mercado, fiz as compras do mês, e achei essa violeta por R$5. Eu falei, ok, vou trazer. E aqui é muito difícil achar violeta. Apesar que ela gosta do clima bem quente, porque ela é uma planta africana. Eu não sei se eu falei pra vocês, mas no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como que eu estou cuidando da minha violeta maravilhosa. Gente, ignora esse chuchu da gata, porque o chuchu tá gritando. Porque é babado, eu não tô vendo ninguém, não tô roçando em ninguém, então pra que eu vou ficar fazendo a barba, né, menina? Bora lá pras dicas, que eu já falei demais no começo desse vídeo. Bom, aqui tá bonita, e a primeira coisa que eu vou fazer, que eu gosto de fazer, é dar uma avaliada nela, pra ver como é que ela tá, pra ver como que as folhinhas estão, como que as flores estão. Porque a planta é assim, você retira o que tá morrendo e aí ela vai sentir e ela vai começar a produzir outras. Então, se a folha tiver machucada, dependendo de como tiver machucada, eu vou lá, corto, e aí ela vai sentir a falta dessa folha, e aí ela vai começar a produzir mais. Aqui tinha uma folha, que é essa daqui, ó, e ela já veio assim, e aí eu poderia fazer o seguinte, cortar aqui, ó, na parte que ela tá machucadinha. Então eu vinha com a tesourinha e cortava só a parte que tava machucadinha e deixava ela aqui bonitinha. Só que eu tô fazendo aqui uma experiência, que é tentar fazer a mudinha na água. Eu nunca fiz, eu já fiz na terra, tem vídeo aqui no canal mostrando também. Então eu coloquei dentro desse copo, aí esse copo ele já tem um furinho aqui em cima, né, que é aquele lacrezinho. Então eu coloquei aqui, ó, a folha, e aí de dois, três dias eu troco a água. Aqui acho que já tem uns 8 dias, 10 dias, ainda não vejo raiz, mas falaram que demora muito, então vamos ver se funciona, depois eu conto pra vocês. E aí então eu vou fazer o quê? Vou fazer a limpeza, ó. Eu tô vendo aqui que ela tem algumas flores que já estão morrendo, só que tem outras flores aqui saindo, ó. Então, ó, não sei se dá pra vocês verem, aqui já tem, ó, as florezinhas nascendo. Então, ó, eu já até tirei antes, ó, umas, e eu gosto de colocar aqui também, ó. Então tem essa daqui, ó, que ela tá sequinha. Ou eu posso puxar com cuidado, ou eu venho com a tesourinha limpa, eu lavei com água e sabão e corto só a flor, ó, que tá seca. E aí eu coloco aqui, ó, como adubo. E aí já vai dando energia, né, pra violeta. E ela vai soltando mais flores. Aí tem outra. Aqui, ó, ela tá saindo folhas novas, ó. Ou seja, esse vasinho, ele tá ficando pequeno pra ela. Só que eu tenho um vaso ali que eu quero colocar, que é um vaso de barro. Só que eu não tô confiante ainda pra fazer o substrato dela, porque ela gosta de um substrato bem, bem fofinho, ó. A gente vê, ó, pelo substrato que já veio de onde eles fabricaram, onde eles plantaram. Eu comprei no mercado, né? Então, ó, dá pra ver aqui que tem casca de pau. Ela gosta de um substrato bem, bem soltinho, ó. Você passa a mão assim, ó, ele tá esfarelando. E eu ainda não estou confiante pra fazer. Eu acho que tem carvão também, não sei. Então eu acho que eu vou comprar o substrato. Dessa vez eu tô com medo de matar. Pronto, ó, já fiz a limpeza da minha filha. Tirei as flores que já estavam morrendo. E aí aqui que eu tava falando pra vocês, ó, as folhas novas. Elas estavam dentro das flores aqui, porque ela tá querendo espaço pra sair. Mas por enquanto eu não vou mudar não, porque eu ainda não estou preparado pra fazer o substrato, como eu falei pra vocês. Agora eu vou mostrar pra vocês como que eu faço a rega da minha violeta. Existem duas formas. Eu, no começo, eu matei muita violeta, porque eu jogava água bem aqui, ó, no caulezinho, bem no pé dela. E ela não gosta de água, nem aqui no caule e nem nas folhas. Então, ó, quando eu vejo que a planta, ela tem um espacinho aqui, uma folguinha de terra junto do vaso, essa tem, ó,
Então dá pra jogar água aqui, ó, bem no cantinho, sabe? Não aqui perto, bem aqui no cantinho. Então vou fazer desse jeito e vou mostrar também o outro jeito que eu gosto de fazer. Acho que eu vou fazer o outro jeito primeiro, vou mostrar pra vocês como que a natureza é incrível, ó. Eu sempre deixo a minha violeta no pires. Eu gosto de colocar água aqui, ó. Aqui é a água do arroz. Eu lavei o arroz, deixei ele um pouquinho assim de molho, escorri a água. Essa daqui é a água do arroz. Ó, vou colocar aqui, ó. E ela sozinha, ela vai puxar essa água, menina. Eu fico passado. Parece até bruxaria. Eu gosto mais desse jeito, por quê? Porque não corre o risco de cair a água, né, nas folhas aqui. E aí você vai saber, ó. Se você colocar água aqui e ela não chupar essa água toda, é porque ela já tá úmida. Então, só vim e retirar. Descartar a água. Vou colocar aqui. É que eu já molhei a minha hoje cedo. Assim que eu coloquei a água, ela chupou na hora a água. Eu fiquei assim, passada. Tá parecendo aí o dia de segunda-feira de ressaca, depois de ir pro forró. É, ela não tá com tanta sede assim porque eu coloquei a água já no pires de manhã cedo. Mas eu vou mostrar pra vocês como molhar. Ó, eu gosto de pegar uma garrafinha, alguma coisa assim que tem um bico. E aí vou naquela parte que eu falei pra vocês, ó, que é a parte onde tá a terra longe das folhas, ó. E aí eu venho com a garrafinha e jogo a água bem assim, ó. Bem no cantinho, sabe? Ó. Agora o substrato dela tá bem, bem fofinho, porque ó, eu coloquei água e ela já desceu. É assim que ela gosta. Aí eu vou procurar uma outra folguinha aqui. A folha dela, ela é bem sensível, ela é igual eu. Bem sensivinha. Parece que ela é capricorniana. Gente, tá bom. Eu faço isso de 2 em 3 dias. Aqui tá muito quente, então... E na verdade é muito quente. Então eu faço isso de 2 em 2 dias e 3 em 3 dias. Eu fico parecendo uma doida com essa violeta, porque eu pego ela, coloco ela aqui, aí depois eu coloco ela ali que eu vejo que tá batendo um sol indireto. Porque ela gosta de sol indiretamente, né? Ela não gosta de sol, pá, nas folhas dela, porque senão elas vão ficar mocinhas e vão morrer. Então quando eu vejo que tá batendo um sol ali, que tá indiretamente ali, eu venho e coloco ela aqui. Mas geralmente eu deixo ela no meu banheiro, porque meu banheiro é o lugar mais... Claro, ela gosta de luminosidade, então vou mostrar pra vocês, ó. Ó como meu banheiro é claro. Então, geralmente eu deixo aqui a minha violeta, ó. Eu deixo ela nessa prateleira aqui de cima, porque ela não vai pegar a água do chuveiro. Eu não gosto de deixar a folha encostada na parede, porque eu acho que machuca a folha. E eu descobri que a violeta, ela ama umidade, então o vapor do banho ajuda muito... A deixar ela bem úmida, sabe? Ela ama. Então eu descobri que a violeta ama umidade, ama vapor. Então como eu quase não tomo banho com o banheiro fechado, porque a bonita sempre fica aqui na porta, então ela ama, ela tá amando. Então se você quiser fazer o teste aí na sua casa, coloca a violeta no seu banheiro. Cuidado pra não respingar a água do chuveiro nela, porque não vai matar a sua plantinha. E faz o teste, que ela ama o vapor do chuveiro. Gente, eu coloquei meu tanquinho aqui, ó, que tá mais velho que minha avó, vocês ignoram de lavar roupa. Mas aqui, ó, bate um sol também direto. Vou mostrar pra vocês, aqui tem a janela. Aqui tem a janela, e aí o sol bate aqui, ó, só que indiretamente. Aí às vezes eu coloco ela aqui também, eu fico que nem cigana com ela, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Vamos ver, esse foi o vídeo de hoje. Ó, vim compartilhar com vocês todos os meus segredos, todas as minhas diquinhas e... Tem uma música horrorosa aqui. Esqueci que eu tava falando, já esqueci. Espero que vocês tenham gostado das minhas dicas. Deixa nos comentários como que você faz pra cuidar também da sua violeta, que eu vou amar. E vamos trocar figurinha referente à planta, sabe, cara? Eu, quando encontro minhas primas, a gente fica só conversando sobre plantas. Dicas e truques de plantas. Segredos pras plantas. Agora, se você tava nesse vídeo, pegou todas as dicas, não se inscreveu, não deixou o like. Ah, você vai me conhecer. Eu vou aproveitar que eu tô aqui no banheiro, ó, quando você for no banheiro, se você não deu like nesse vídeo, na hora que você der a descarga, eu vou puxar seu pé. Eu sou a própria loira do banheiro. Na verdade, eu sou a própria pretinha do banheiro. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Gente, eu vim pra cá pra fora pra tirar foto, pra pôr na capa do vídeo, né? Aí eu esqueci que a... Esqueci que a Violeta não gosta de sol nela.